E aí, pessoal, eu sou o Bob. Eu sou o Renatinho. Emanuel Dantas. Yes, Emanuel da Tony Inc, que tá aqui com a gente, galera. Pô, então é o seguinte, o som de hoje 100% é Tony Inc, do início da cadeia que tá vindo aqui até o speaker, tá? Então, a gente tá trazendo Emanuel aqui pra vocês, porque estamos com um setup revolucionário que tá aqui embaixo. Nós vamos dar um zoomzinho aqui, ó, rapidinho, com o celular, pra mostrar pra vocês. Ó. Ó, nosso pedal que hoje não está sendo usado, a gente tem nosso booster do Analog Man, nosso famoso, já passou várias vezes aqui o fuzz da Analog Man, e aí vem nossas brincadeiras agora aqui da Tony Inc, é o Red Britain, né, que é uma distorção baseada nas distorções britânicas, e a grande novidade é isso daqui, ó, a gente entra com pré, estamos jogando aqui o sinal, além dele funcionar como pré controlando o power, que é esse caboclo daqui, ó, a gente está com um sinal direto também jogando para a linha, que depois a gente vai ver se consegue editar e tirar o som dele aí, tá? Então, diante de tantas novidades, a gente volta aqui para o Dr. Emanuel, que vai contar aí um pouquinho da história dele aqui para a gente, dizer como ele começou e até o que levou ele a desenvolver esse tipo de produto que está aqui na frente da gente. Mete bronca, cara. Então, comecei a tocar guitarra, na verdade violão, né, com 11 anos. E hoje em dia é sempre um vício, né, os equipamentos, pedais. O primeiro pedalzinho foi um Turbo Distortion da Boss, ah, né? Maravilhoso. Boa, boa. Ah, e um cubozinho da Roland, né? Uhum. Enfim, aí alguns anos atrás eu conheci o Marcelo, né, lá da Guitartec. Uhum. Enfim, a gente ficou amigo, depois começou a trabalhar junto, desenvolver alguns pedais com ele lá e tal. E aí, há um ano atrás, fundei a Tony Inc. Comecei com esse primeiro pedalzinho aqui, que é o Grenade, né? Que é uma power. Potência, uhum. Né? Miniatura. Gente, quando ele tá falando miniatura, é miniatura mesmo. É um tamanho de um pedal mini daqueles, né? O tamanho de um boosterzinho, né? Isso. Eu chamei Grenade porque é uma bombinha de bolsa. Tirou o pino, um abraço. É, o segundo pedal só da linha. Já que a gente começou nele, vamos só te interromper aí, Manuel. Então, conta um pouquinho sobre o Grenade pra gente, quantos watts é, pra aquele pessoal que é em casa comparar. Então, pô, é o meu, vai fazer frente ao meu Marshall de 100 watts, igual do Renatinho aqui, né? Então, ele é uma potência limpa, né? Classe D, que chama. É uma tecnologia de alta eficiência, porque ela perde pouco calor, então você consegue ter uma fonte relativamente pequena, né? Comparado aos transformadores de amplificadores valvulados, para essas caixinhas miniaturas. E como ela aproveita muito essa energia, ela não tem essa perda de calor, enfim, da transformação de calor, etc., você consegue ter um alto rendimento, ou seja, você fala alto pra caramba, uhum. Num espaço relativamente pequeno. Então, ele tem 60 watts. O pessoal tá falando alto aqui mesmo, tá? Porra, muito alto. Não é um Marshall de 100 watts, mas, né, vamos dizer que é um volume respeitável, né? Tocar com a banda, eu consigo tocar tranquilamente com a banda, né, com um powerzinho desse daí. Dá pra ser odiado pelos vizinhos. Né? Dá pra ser odiado pelos vizinhos. Até você consegue, até você, pra você ver. Até você consegue, cara. Boa, boa, boa. Ele tem a questão da saída de impedância, ele é automático, né? Se você mudar o falante 16, 8 ou 4 ohms. Uhum. Quanto maior for a impedância, menor a potência. Então, em 4 ohms, 60 watts, 8 ohms até 30 watts, uhum. E em 16 15. Até 15 watts. Essa questão da potência numérica é meio relativa em termos de percepção auditiva, né? De volume, né? Então, às vezes, é meio tricky, assim, né? Você falar, ah, pô, a potência caiu pela metade, mas não necessariamente você perdeu, caiu tanto assim, né? A sensação. Dizem que de 50 para 100 watts, assim, diferença de 3 dB aí, ou 6 dB, que não é nada dentro do negócio, a gente fica impressionado, né? Exatamente. É. Então, esses dados, assim, é sempre interessante você ouvir, para ver se atende dentro da sua realidade, né? Já tem uma galera, pô, usando o Grenade, tem o Davi Moraes, tem o Ricardinho Marins no programa lá da The Four, uhum. Né? Enfim, o Brasil todo com a Preta Gil, tem o Ney Quineiro, que é guitarrista do Jorge Mateus, né? Pô, nossa, cara, esse é uma muito fera brabo, tocando. Meu muito Deus, muito. Esse é brabo demais, meu Deus. Fora a galera toda que já fez review aí, o Silas Fernandes, o Azielzinho, o Alexandre Almeida. Maravilha. Agora o Gustavo Guerra, né, que fez o review mais recente, o Thiago Zalins, que é daqui do Rio, uhum. Enfim. Tá cheio de review, gente, já bom para ir, para já dar atestado. Não é nossa proposta aqui, a gente veio só ouvir mesmo. E a gente pode já dizer que de cara, eu pelo menos fiquei impressionado aqui, né? Eu já tô aqui me coçando com vontade de ter uma unidadezinha dessa daí, né? Eu tenho uma, cara. Aí, por acaso, eu tenho uma. Você tinha, mano. Ah, alô, Anderson Gel! Um beijo, moleque! Pô,
Então, beleza. Isso aqui, basicamente, eu fiz para você poder ligar com pedaleiras, né? Enfim, desde mais baratas, Zoom, Digitech, até Kemper, Fractal, etc. Maravilha. É, e casar com qualquer preço, seja ele analógico, digital, até um microamp, se você ligar na frente dele, né? O microamp é um prezinho clean, né? É, você consegue fazer ele falar um pouquinho mais alto, né? E aí o segundo camarada aqui é o CSS, né? O Clear Solid State Preamp. Quase eu trago a língua. Caramba! Ele, a função dele é isso que a gente falou, né? Ligar a guitarra, basicamente ligar a guitarra em linha, mas ele é um verdadeiro canivete suíço de timbres, né? Porque como ele tem esse tone stack da Fender, você pode colocar na frente de um amp que você não gosta, pode colocar no return de um amp que você não gosta. Às vezes está na estrada, tem aquele amp fuleiro lá que você quer... Timbrar ele. Timbrar, ou... Não, só Jesus, ele já sabe. Que é só Jesus, é. Filho, tem esse aqui, então você faz aquilo mesmo. Tira aquele som bolado que você tira nesse aqui. Porque hoje em dia, pô, você quer controlar o timbre que você tem, né? Então, você tem um timbre em casa com sete pedais, com uma guitarra, às vezes você gasta uma fortuna numa custom shop, aí... Espeta no seu amplificador fuleiro e fica decepcionado. Um amigo meu, enfim, profissional de áudio, né, ele costuma dizer que o seu melhor timbre vai ser do seu pior equipamento. É verdade. Então, se você tem uma custom shop lá de 30 pratos, vai ligar num ampzinho de 500 pratos fuleiro. Provavelmente... Vai prevalecer um ano. Vai prevalecer um ano. Então basicamente isso, né? Você tem esses, enfim, mil utilidades. E fica perfeito porque assim, a gente, o pessoal de casa que não tá se atentando, né? O grenade dele, que é o powerzinho assim, na caixinha de um pedal mini, ele não tem nenhum controle de volume. Então hoje o que a gente tá fazendo é isso, né? A gente tá usando aqui o CSS dele, né? Que é o Clear Solid State, né? Solid State porque não é um amplificador valvulado, claro, né? Então a gente tá usando toda essa parte, não só do pre, como você tem também o controle de tom, como você também tem o de volume aí. Então tem um potencial de volume que permite ele alimentar aí o power e a gente colocar aí o volume de acordo, né? Que a preferência da casa é sempre baixo, né, Renatinho? Não, nunca é baixo. Cai esse negócio aqui, já quebrou alguma coisa hoje que eu não me lembro o que é, mas... Não, sabe por que eu boto alto? É porque o amplificador é valvulado. Só que não! Hoje não. Estamos nele transistorizado, tocando alto também, porque o valante ele precisa desse deslocamento de ar. Agora que eu entendi, eu não sabia disso. A culpa sempre é do falante. Há 40 anos eu não sabia disso. Se o falante cara. Não movimentar ar, não adianta. Eu entendi. Então, precisa agora. De um power para empurrar o falante para movimentar. Não, eu tô brincando com você, faz todo sentido. Faz, guitarra faz. Tem que tocar alto mesmo. Pronto. E aí, voltando então na cadeia, a gente falou do power, falou do pré. É importante a gente falar que o pré a gente tá gravando direto também ali. Depois a gente vai ouvir os timbres, vamos ver o que, é que sai direto aí. E tem um pedalzinho de lógico, de distorção, que não pode faltar, né? Conta aí pra gente. Essa é a novidade, né? Foi o último pedal que eu lancei. Fiz um vídeo também, acabei de fazer um vídeo eu mesmo tocando, outro com o João Gaspar. Excelente guitarrista, vai vir pra cá também. É ser um Marshall na box e um canivete suíço, né? A gente tava brincando aqui, a gente tirou desde um som de JTM, mais Hendrixzão, classicão, até... Aquele mais high gain, é verdade, né? Full stack da marcha, que o Renatinho fica sorrindo de olhinho pequeno ali pra ele. É, então, ele tem três sacadas que eu quis incluir aqui, né? É, o controle de médio para dar versatilidade, né? Para transitar do high gain ao médio ganho, né? Essa coisa do voice do médio é muito importante na guitarra, né? Então, ele é setado para ir ou para dar boost ou para fazer uma espécie de... É, scoop, né? Maravilha. O punch tem a função de dar como se fosse um boost antes da saturação, mas controlando os graves. É meio a sacada, né? Por isso que a gente colocou o Analog Man ali no início, porque o Analog Man é um treble boost. É um treble boost. É, que, se você ver de outro modo, é um corte de grave. É verdade. Enfim, brincadeiras à parte, a ideia dele é você controlar o grave para você ter uma definição melhor em baixo, médio ou alto ganho, né? Então você pode colocar sinal à vontade nele. Se você dá uma contida um pouquinho no grave, você vai conseguir ter uma definição legal em afinações baixas, enfim. E o chave de comp, né? Que é um nome gourmet que eu arrumei para compressão, que é a clipagem, né? Que ele vai trabalhar a questão do grão, né? E um pouco da distorção. Isso. Clipagem dura ou ela suave, né? Exatamente. Então acho que a gente poderia fazer o seguinte, vamos botar na mão do Renatinho, eu queria que você desse umas tuicadas aí nele pra gente ouvir o som dessa Les Paul com o Renatinho e os teus pedais. Beleza. Então segura aí, pessoal.
Versátil, cara. Extrato agora? Vamos nessa. Vamos ouvir com extrato, segura aí. Thank you.
Yes! Agora falta a gente ouvir com o quê, Renatinho? Com a Telecaster, neguinho! O cara com a Telecaster agora, pelo amor de Deus! Passou na cabecinha dele, com o quê? Com o quê? Guinness, eu vou expor! Ah, Telecaster! Agora bota uma Telecaster então aí, ó. Vai! Danny Gatton meets Steve Ray Vaughan. Caraca, louco! E esse aqui o quê? Ah, o Bob levanta e vai te falando, porra, rapaz, isso aí agora vai ser um problema achar ele. Então é Satanás número 2 aqui da gente. Demais, agora, né, mano? Olha só, cara. Parabéns, Manuel. É, cara, Manuel, tá muito bom mesmo, Renatinho. Agora a gente queria ouvir as tuas impressões aí, tocou nos produtos do. Né, da Tony Inc, o que você achou? Conta pra gente, o que você gostou, o que você não gostou. Falar assim, sinceridade de Guitar Check mesmo, cara, são produtos de nível internacional. Boa. Eu vi a sua cara mudar. Você que é exigente, brother, numa boa, tá, cara? Você usa muitas coisas tailor-made, concorda comigo? Concordo. E eu vi a sua cara mudar. Quando você botou... eu vi mudar mesmo, tirando os sons de marcha, eu tava ouvindo um negócio ali, caraca, bicho, eu vi. Então, eu assino embaixo em 10 vias, porque realmente... Você viu esse som de faz um chicken picking americano. Pô, tu viu, cara? Que som... Ah, Danny Gatton, entendi. Acho que quando veio... Pim! Meio Steve Ray Vaughan também. Cada guitarra foi uma sonoridade... Com certeza, fiel. Manteve o som da guitarra. Isso eu acho interessante a gente falar. Não sei se tu ia falar isso, professor, mas... mas manteve o som da guitarra. Você viu, são três peças diferentes. Três peças, mais ou menos. Mas, cara, manteve o som da guitarra. Você vê com essa tele aqui, que tem um puta som de tele. Pô, foi completamente diferente. E o approach, se você é guitarrista, músico mesmo, não importa se você toca profissionalmente ou não, mas se você ama tocar guitarra, cara, esses produtos aqui, desculpa a viadagem, mas são feitos no maior... Ah, não pode falar isso. Ai, mas são feitos no maior amor, cara. Uhum. Sinceramente, esses produtos realmente, cara, são incríveis mesmo. Até a caixa, né, cara? O hardware, sei lá. A apresentação é fundamental, cara. Então, de novo, só pra gente lembrar aqui, né? A gente não tem nenhum vínculo, apesar de a gente estar recebendo o Emmanuel aqui como grande amigo, esse negócio todo. Mas zero vínculo aqui com a Tony Inc, tá? A gente não é patrocinado. Não somos endorser dele, a gente não recebe nenhum dinheiro pra estar falando no jabá. Ainda não, ainda não. Peraí, aê, não faz. Ainda dá tempo, ainda dá tempo. Ainda não, peraí. Mas eu acho que é importante isso daí. Na esteira do que o Renatinho falou, acho que é isso mesmo, né, cara? É um produto que tá muito bem desenvolvido. A gente aqui é chato com tudo que recebe na mão. O mais importante de tudo é que não fica aquela coisa mascarada, eu sou um tipo de produto que eu faço uma coisa só, né? E a gente costuma ver muito isso, né? Você pega uma Les Paul, uma Strato, um monte de coisa, enfia aqui e todas têm o mesmo timbre. E não aconteceu isso aqui, concorda? Incrível, e aí incrível. Dizem, bom, um dos grandes guitarristas que eu gosto, o Bonamassa, todo mundo fala isso dele, né? Que o cara consegue pegar uma Les Paul, tirar som de Les Paul, consegue pegar uma tele, tirar tele, um som de tele, e acho que em grande parte a gente tem que botar em você saber o teu equipamento e você conseguir tirar um som desse equipamento, né? De novo, né? A gente... o Renatinho sabe disso, ele gosta de Marshall, gosta de Fender, mas nem por isso eu vou deixar de tirar o chapéu aqui pra distorção do Red Britton, porque, né, ficou um Marshall com vontade aí. Meu irmão, no backstage, então, que vocês estavam tirando o som, cara, tá tudo tremendo aqui, meu irmão. Cara, realmente... Tava um belo time de Marshall, não faz feio pra você botar nenhum head de Marshall aí. Estamos falando aqui de um setup que a gente montou 100% transistorizado, não tem uma válvula aqui dentro do negócio, nem de pré, nem de power.
tá um timbre que não tá enganando aí, né? Um timbre honesto, som de Marshall mesmo. E desde a coisa mais limpa que a gente buscou para encaixar com a Strato e com a Telecaster aí, até o grande saturado que a gente botou no P90 da Les Paul, concorda? Concordo. Posso fazer uma observação, vai, cara? Pode fazer, claro. Você sentiu o ataque ali? É. Porra, é tipo um... Cara, vou falar numa boa, tipo um plex. O ataque é muito ataque direto. Esse foi o... Mano, na moral, eu vou falar, foda-se. Esse é o Marshall in the Box mais bolado que eu já toquei até hoje. Pode ser. Mais bolado. De coração, a gente não joga confete, não, mano. Sacanagem, é maluco, legal. Joga confete, não, porque o negócio, o produto é... Não, eu também gostei dele. Nós tiramos um sonzão com ele aí, tá? Nossa, cara. O Power também, o Granite, fiquei impressionado ali pelo tamanho dele, a potência que é. Bastante honesto, dá pra gente fazer um gig com ele. O Tony eu achei legal, mas eu não fiquei impressionado. Aí tem que ser honesto também dando negócio. Eu achei bacana. Quero ouvir a gravação direta dele. Acho que o circuito dele tá muito bem montado, um timbre bonito, mas... Nada que eu faça assim, ó, caí pra trás. Eu caí pra trás com o pedal, achei o outro também, o Classe D, o Power, aquele dali. E o outro é honesto, tá? Então acho que é a combinação dos três ficou excelente. É não, beleza, tá, mas aí, você permite eu falar? Você só usa coisa boa. Eu vou botar um prezinho aqui pra... Você permite eu falar aqui? Eu vou botar um prezinho. Tem um prezinho que eu uso aqui. Tem um que pedalzinho eu vou botar. Guardado. É, tem um pedalzinho que eu nunca vi esse pedal, hein, mano. Eu nunca vi. Eu conheço ele há 35 anos. Eu tenho um negócio ali guardado junto do Fred. Pô, então, realmente, tá bem pra caraca você, ó. No amor. Tá muito bem, cara. É um Tony Stack baseado no Dumble, né? No SSS. Da, é o Etos, né? Etos Clean. Então... É um timbre de Dumble, foi muito famoso na mão do Steve Ray Vaughan pra gravar o tom limpo dele, além do super reverb. Então, é o que eu gosto, é o meu Tony Stack, né? De novo, não sou do Marshall, nada contra, mas casou muito bem o Red Britton com esse teu Tony Stack que você montou aí. Então, eu acho que a combinação perfeita tá ali, né? É um arriscando a falar, me seduziu com isso daí. Como a pessoa morde a língua, eu fico impressionado com isso, cara. A pessoa morde a língua no ar, compadre. É assim que tem que ser mesmo. Eu vi sua cara, sem sacanagem, eu vi. Falei, ih, caraca, o professor ficou amarradão. Quando tu começou a mexer e ver que funcionava, né, mano? Tu vê que ele vinha, você falou, mano, o que é isso? E a gente tocou de tudo aqui, né? Pois é. E até fazendo stack, a gente botou um treble booster antes dele, funcionou bem o pedal. Botamos um fuzz, não embolou, não ficou nada embolado. A gente viu que não tinha clipagem do pedal lá, que o headroom dele tá lá em cima mesmo. Ou seja, dá pra gente botar um booster antes e empurrar ele que ele vai, né? Além das clipagens normais, ele tem um limite. Todo pedal tem isso, se você botar ele antes, ele tem... Fazendo carinho aí. Papai. Beleza. Manuel, palavras finais aí, cara. Só tenho a agradecer aí a oportunidade. Oportunidade pra gente. Nem esperava nada. Maravilhoso. Marcamos do nada semana passada, estamos aqui brincando. É isso aí. Importante as conexões, vamos deixar depois o link aí dos contatos do Emanuel lá embaixo, né? Aproveitando que vocês estão aí, faz o quê, Renatinho? Assina o canal. Ah, se inscreve nele. Ah, não! Cara, falei errado de novo. Dá seu like, ativa as notificações. Liga o sininho aqui. A minha filha fica brigando, pô, pai, fala pro Renatinho que não é assim, né? Se inscreve. Então, ó, filhota aí, ó, de novo, não adianta, o jumento não aprende. Uma hora ele vai aprender. Se inscreve. Isso aí. Então a gente queria agradecer a Manuel. Vou botar o link de novo ali embaixo. Tá? Obrigado por ter vindo aí. Obrigado por ser aí, ó, representante. Tá botando aí você de empreendedor nacional aí, botando a cara a tapa para oferecer seus produtos, cara, de qualidade. E a gente tá recomendando aí os produtos da Tony Inc. Tá de parabéns. Né? Fecha pra gente, envelopa aí, Renatinho. Ah, então caramba, vai. Puxa aí pra gente. Yeah.